Fala, rapaziada, dá uma olhada nessa lanterna que a gente acabou de desenvolver aqui pro Scania 113 teto baixo. Esse modelo aqui ela já acompanha o próprio botão aqui, ó, que a gente tinha essa aqui, porém essa aqui o cliente comprava, tinha que levar no eletricista para ele fazer a ligação do botão lá no painel. De tantos clientes pedir, a gente acabou lançando essa aqui. Já vem com o botão, é só retirar a original e já fazer a instalação dessa aqui. Daqui a pouco eu já vou ligar ela aqui e vou mostrar aqui para vocês. Tem essa aqui também, que é do... fica ali atrás do interclima. Esse aqui é pro modelo do teto baixo, Scania 113. Esse aqui ficou top demais. Dá uma olhada no acabamento.